22 é Bolsonaro. Brasil! Vota, vota e confirma, 22 é Bolsonaro. Alô, Santa Isabel, é nesta quarta-feira, a partir das 19 horas, no Cris Recepções, o maior encontro de patriotas de Santa Isabel do Pará. É 22, Bolsonaro, presidente de novo. É a grande reunião aberta para toda a comunidade apoiadora do Brasil, da família e dos bons costumes. Grupos de apoiadores individuais. Reunião para compartilhar as estratégias direto do núcleo de campanha do capitão. O Brasil está em nossas mãos. Só precisamos unir forças. Venha e traga mais um, mais dois, mais três. É nesta quarta-feira, às 19 horas, no Cris Recepções. Participe e viva o Brasil! Brasil! É Bolsonaro. Vota, vota e confirma, 22 é Bolsonaro. Vota, vota e confirma, 22 é Bolsonaro. Vota, vota e confirma, 22 é Bolsonaro. 22 é Bolsonaro.